Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez. Estamos aqui. Hoje eu vou de Trem da Alegria e Charopinho, tá? São 9 horas e 43 minutos. Como vocês podem perceber, não deu nenhuma entrada. Na verdade, já deu uma entrada. Eu deixei de fazer aqui no Trem da Alegria de 8 pontos. Mas eu estou aguardando aí a próxima entrada para a gente poder mostrar aqui, né? Mas não fiz, eu não fiz nada hoje. Essa linha vertical aqui que vocês estão vendo divide os períodos, né? Então isso aqui foi sexta-feira, hoje é segunda-feira, nem mostrei aí para vocês, né? Mas vamos lá. Segunda-feira, 1º de novembro de 2021. Então encerrei aquela etapa, tá certo? Não mostrei para vocês aí todos os dias, porque não tive paciência mesmo para gravar, para ser muito honesto. Mas hoje eu vou gravar aqui, começando um novo mês aí, vamos ver o quanto a gente consegue tirar desse mercado, certo? Então, assim que tiver alguma coisa aí, eu mostro para vocês. Pessoal, atenção aí, talvez eu faça no fechamento dessa vela, se ela fechar para baixo, eu faço uma compra, tá? Em 35 segundos aí, menos agora. Então, vamos ver se vai dar certo, é uma compra sem stop aqui. Tá? Vocês estão vendo aí então o trem da alegria, tá? Trabalhando nos 5 minutos, tá bom? Não estou em nenhuma outra estratégia aí não, tá? Vamos lá. Estou olhando o reloginho aqui embaixo, ó, tá? Porque assim que fechar, se ela tiver para baixo, eu compro. Então, 7 segundos. 5, 4, 3, 2, 1, feito. Comprei. Comprei ali, meu take profit é aqui, ó, tá? Se eu conseguir colocar lá, né? Aí, perfeito. Agora é só aguardar e vamos ver o que vai acontecer, tá? Eu vou acompanhando, deixa eu tirar esse cursor em cruz. Eu vou acompanhando aqui, ó, tá? Mais para cima um pouquinho. Vamos ver se vai dar certo. E eu já já mostro para vocês aí. Claro que se subir direto agora vai me pegar aqui, mas se não eu vou ajustando aqui conforme essa linha de cima, tá certo? Então vamos aguardar um pouquinho, não sei quanto tempo vai demorar para chegar lá, pode não ser nem nessa vela. Então eu vou parar, vou pausar a gravação agora e volto assim que tiver algum resultado aí, tá? Vocês estão vendo que veio para baixo, tá? Eu teria que fazer reentradas aqui, tá certo? Para compensar, porque isso aqui naturalmente vem mais para baixo. Então para ir correndo atrás, mas não vou fazer as reentradas, tá? Eu vou ficar aguardando ali. Tá, pode ser que essa linha venha para baixo, passe aqui para baixo e me dê um prejuízo. Mas eu vou segurar a onda aí, tá? Para não fazer as entradas. Olha, seria uma reentrada, tá? Em 3 minutos, fechar aqui embaixo, teria que ser feito, tá? Mas vou ficar só na primeira entrada. Tá? Não foi a melhor das entradas, vocês podem ver que queimei aqui o filme na entrada, né? Não estava bem para baixo, a hora que eu peguei, paciência. Vamos ver o que eu faço aí para corrigir isso aí. Aguenta aí. Bom, vocês vão ver eu reajustando aqui, né, a entrada, porque não pegou, também não fechou lá embaixo. Olha, vou ter que vir para cá agora, não tem jeito, tá? Vou ganhar menos. Mas paciência, se é que vou ganhar, né? Eu acredito que sim, tá? Mas isso ainda pode vir para baixo e eu ter que mudar lá de novo. E aí eu vou ter que fazer uma reentrada, porque senão eu vou ficar praticamente no 0 a 0, né? Vamos ver. Ele tá tentando ir, né? Mas não tá com força, não, tá? Aqui no caso do Xaropinho, não tem o que fazer, não tem entradas, tá? Então por isso que eu estou buscando um outro setup para fazer essas entradas aí, tá bom? Vamos aguardar um pouquinho. Lá, pessoal, pegou o gain, tá certo? Então, R$ 200 para dentro. E vamos aguardando. Aqui não deu nada ainda e aqui ganhei duzentinho só. Aguardando aí a próxima entrada, ok? Então, pessoal, atenção aí, talvez eu tenha que fazer uma compra se ela fechar abaixo aqui, tá? Não tá fechando abaixo, faltam 30 e poucos segundos, mas tá pulando bastante, então tem que prestar bastante atenção aí, tá? Aqui não tá dando nenhuma entrada até agora, manhã toda, já são 10 horas e 12 minutos. E não estou vendo entradas aí, pelo jeito não vai dar aqui agora também, tá bom? Então, vou ter que aguardar mais um pouquinho, tá? Tem que cair um pouquinho mais em 10 segundos aí, quem sabe.
ficar com o dedo lá no gatilho, né? O mouse lá no botão de compra mercado. Não deu. Não deu, não faço. Fechou dentro, tá? Então vamos aguardar mais um pouco. Então, pessoal, dando uma continuidade aqui, vocês podem ver que não deu mais nenhuma entrada. Aqui também não deu nenhuma ainda. Não tem posição para entrar aqui no xaropinho. Aqui no Trem da Alegria, então foi uma entrada, male male aqui hoje, tá? E aguardando, tá? Não deu nenhuma outra entrada aí, paciência, tá bom? Tem que esperar mesmo, tem que aguardar, tem que sentar em cima das mãos, né? Enquanto isso, eu vou mostrando aqui o resultado de hoje do robozinho aqui, tá certo? 69, quase 70 dólares aí, agora perdeu 1,60 aqui. E vamos seguindo, né? Tudo quase tudo azulzinho aqui, né? E vamos seguindo aí então esse robozinho. Aqui eu estou fazendo na mão, né? Estou fazendo na mão, seguindo esses indicadores que eu tenho. E vou mostrar para vocês aqui quanto está dando, tá? Olha, está dando 56 dólares, 55, tá? Então eu tenho duas entradas de venda, uma aqui e uma aqui. Estou aguardando aqui embaixo para sair da posição, tá? Então não é lucro 5 dólares, não, tá? Aqui dá mais do que isso. Vocês podem ver que andou só isso aqui, tá? Ainda estou perdendo aqui, ó. Aí estou ganhando 59, tá? Estou ganhando 52, na verdade, tá? Isso aqui vai e volta, tem que ter paciência. Gráfico de 5 minutos, mas demora mesmo. E vamos seguindo, tá? Aqui nada a fazer, estou aguardando para dar a primeira entrada. Possivelmente vai ser aqui agora, tá? Vamos ver. Eu volto aí para mostrar, ok? Eu só vou reposicionar aqui, colocar mais para baixo. Para ficar o preço mais ou menos no meio da tela, está um pouquinho acima, não tem importância. Aqui também eu reposicionei já, vocês já perceberam aí, né? Vamos aguardar um pouquinho, tá? Hoje realmente não está sendo um dia fácil, são quase 11 horas, né, agora, e 10h56 pelo meu outro relógio, 10h59 aqui pelo computador, né? 3 minutos aí de diferença. E não tem o que fazer, né? Tem que aguardar mesmo, tá? Tem dias que é assim, tem dias que você não faz nada, nada. E tem dias que você faz um monte. Então, tem que ter paciência, disciplina, para não perder, ok? Então, vamos lá, pessoal. Se nada mais mudar, eu vou aqui, ó. Olha lá, atenção, tem que colocar rapidamente para não perder o ponto, tá? Então, vamos lá. 93, tá certo? Vamos lá, 93 menos 88, vela de 5, não é grande, é pequeno. Pronto, tudo preparado aqui nos meus cálculos. E aguardando aí uma entrada aqui pelo xaropinho agora. E vamos ver o que vai dar. E aqui não deu nada. Claro que se vier para baixo lá e pegar minha saída aqui, eu não vou comprar se fechar aqui para baixo, né? Porque senão eu saio da posição, vou estar vendido, né? Essa venda aqui anularia uma. Essa, perdão, uma compra aqui anularia essa venda, tá? Então não posso fazer. Então vamos aguardar, né? Esse resultado que vocês podem ver que aparece na mesma, numa estratégia e na outra, mesmo gráfico, né? A mesma corretora e tudo, tá? Então vamos colocar aqui, já vamos alterar aqui. Eu já sei que isso aqui vai me dar. Me posicionar lá embaixo. 5683,50, tá? 5683,50. Tá aí, posicionado, aguardando, tá? Já quase foi lá, né? Mas quase não é gol, né? Quase gol não é gol. Então vão ter que aguardar um pouquinho mais, eu estou posicionando vocês aí. Então eu vou dando umas piscadas aqui, vamos dizer, na gravação, né? Pauso e despauso, para vocês acompanharem aí, tá? Fazendo isso o vídeo não fica longo e vocês vão poder acompanhar o movimento do preço. Tá aí, pessoal. Então mais um gain. Aguardar a próxima entrada, ok? E pode ser agora, tá? Pode ser nesta vela mesmo. Faltam 35 segundos aí. E eu vou fazer.
Aqui não tem entrada, paciência. Se eu fosse olhar o IFR aqui, eu não entraria, né? Principalmente na compra. Mas vamos ver. Já mostro aí. Cinco, quatro, três, dois, um e deu. E agora, pacientemente, a gente espera aqui, tá bom? Então, pegou ali para baixo, a gente vai reposicionar aqui a ordem de cima, mudando aqui. Editar. Vamos ver aqui qual foi o máximo: 5697. Opa, 5703,50. 5703,50. Aí. Perfeito, só aguardar, tá? Vocês estão vendo do outro lado ali, ó. Se vier mais para baixo, pode me dar uma compra, tá? Se ele pegar aqui, me der esse gain e ainda der a entrada aqui, eu entro, tá? Caso contrário, não posso entrar ainda, porque se eu comprar aqui, se ele fechar por aqui, eu comprar, vai me inverter aqui a mão, né? Entenderam, né? Então tá bom, vamos aguardar um pouquinho aí. Eu vou ter que ser rápido aqui. Vou ficar até com o dedo no gatilho ali. E vamos ver o que que vai dar, tá? Se pegar ali e fechar para baixo da média, né? Aguardar um pouquinho, né? Já voltei. Olha lá, quase foi, hein? Quase foi. Vamos ver se vai. O que que vai acontecer? Tem muita chance aí, né? Mas tem que esperar dar alguém, não pode fechar antes, tá? Porque senão foge do setup, né? Aguardando aí. Quase de novo, hein? Quase, tá batendo ali, tem um suporte bom ali, né? O pessoal não deixa descer dali. Achei que dessa vez fosse chegar lá, não chegou, hein? Isso pode reverter tudo? Pode reverter tudo ainda. Espero que não, né? Torcida para que não. Vamos deixar aqui, porque já várias vezes quase foi lá, né? Tem que ter um coração forte, né? Emocional, tranquilo, sabendo que pode perder, pode sair no negativo no dia, não tem jeito, tá? Renda variável é isso aí. Ainda mais o day trade, né? Nessa vela tem 40 e poucos segundos ainda, né? Vamos ver. Bom, meu problema aí se resume no seguinte, né? Aqui, se fechar para baixo, dá compra. E se não pegar a ordem, eu não posso comprar. Paciência. Torcer para que venha, né? Não foi. Então, tudo bem. A ordem de cima já está lá contra a ordem, já está colocada. Sem estresse, tá? Vamos aguardar. Olha lá. Quase, quase de novo. Por que que chega ali e não vai, né? Parece que é a minha ordem que está impedindo, mas não é. O book deve ter muita coisa ali. Pegou mais uma, tá? Então vou cancelar de cima. O certo agora, devido ao horário, 11 horas e 13 minutos e 10 minutos, por aí, né? Meu reloginho não está muito certo. R$ 700 já estava de bom tamanho, né? Sempre falo que ganância na bolsa leva prejuízos. Mas nós vamos nessa. Guardem aí. Enquanto isso, vou mostrar uma coisinha para vocês aí que acontece. Olha, quase pegou minha saída, olha. Quase pegou minha saída. Não saiu. Eu não vou sair, eu vou ficar, tá? Eu vou ficar. E aqui, o robozinho já ganhou mais, 124. Está trabalhando sozinho, não estou pondo a mão nele, tá? E aqui a gente vai aguardar o fechamento dessa vela. Como eu disse, se fechar agora, faltam 3 minutos ainda, né? Se fechar para cá, eu compro.
neste setup aqui agora, chamado Trem da Alegria, tá? Aqui não tem mais o que fazer agora, por enquanto. Bom, não teve possibilidade de compras aqui embaixo, paciência. Se fechasse aqui, eu iria comprar para tentar buscar lá em cima. Não foi dessa vez, vamos aguardar mais um pouco. E se não vier rápido, eu paro, tá? Porque já são 11h15. Eu paro por hoje, tá? E das 9 às 11, 11h30, 11h30, meio-dia no máximo, tá? Como eu já estou ganhando 700, já é o ponto de parada, tá? Bom, pessoal, 11 horas e 45 minutos e eu só vou aguardar mais 15 minutos aí, tá? Então, se der entrada, aqui não está querendo dar entrada, aqui também não deu nenhuma. Nem sei que barulho foi esse, paciência. Então, eu acho que, deixa eu ver se pegou aqui, não, não pegou, aqui voltou tudo. Aqui voltou tudo, tá me dando sinal de compra no EURUSD aí, foi isso, tá? Mas é um sinal que eu não sigo, tá bom? Então, aqui vocês viram que chegou várias vezes próximo aqui, estava o meu stop ali, né, meu take profit, vou ter que ajustar aqui um pouquinho. Pronto, tá aí. E agora foi lá em cima de novo. Se chegar lá em cima de novo, bater lá, eu venho de novo, tá? Mas aqui não é o que eu quero mostrar para vocês, é aqui que importa. Não deu chance, tá? Não deu chance, 11h46 agora. E aqui deixa eu ver como é que tá, ganhando R$ 140, US$ 140 aqui em dólares, né, no Forex. E aqui não deu mais chance. Então, se nesses últimos minutos aí do dia, para mim até meio-dia, não der nenhuma entrada, eu vou parar por aqui, tá? Aguardar mais um pouquinho, mais uns minutinhos só, tá? Olha, eu poderia fazer uma entrada no risco, tá? Um risco grande, porque a relação entre tamanho de média e posição, tamanho de vela e posição de médias, tá? Não tá favorável para mim aí não, tá? Não está. Então seria isso aqui, que eu preferiria não fazer, sinceramente, tá? Mas vamos lá. 10h50 agora, já pegou, está aqui, eu preferiria não ter feito, tá? Estava pensando até em tirar, eu acho que era 9, deixa eu ver aqui. Que isso, cara? Aqui, ó. Fica complicado, né? Deixa eu ver se eu calculei direitinho isso. Enquanto isso, vocês vão acompanhando o preço lá, tá? Espero que dê certo, né? Mas é complicado, viu? Eu preferia não ter arriscado mesmo. Vamos lá, fazer aqui. Isso mesmo que eu calculei, tá certo. Certinho. Vamos ver se vai dar, né? O sofrimento pode ser grande aí. Aguardar um pouquinho, eu volto, mostro o resultado para vocês aí já já. Assim espero, né? Tá difícil ali, estão batendo nele ali em cima um pouquinho, né? O pessoal está realizando ali um pouquinho, vamos ver até onde vai, né? Se eu fosse esperto, eu baixaria o meu take profit dele para ganhar uns 100, 150, só que estaria de bom tamanho, né? Aí nesse ponto já teria saído, tá? Mas, como eu sempre digo, entrei e agora vou ter que ficar, né?
abrir outra vela ali, vamos ver se dá uma chance pra gente aí, né? Mas vai ficar, acho que vai ficar feia a coisa, viu? No caso, espero sair antes, né? Vamos ver, torcer. Contra a ordem já fica muito mal posicionada lá embaixo. Vamos ver se pega ali, vai uma casquinha só que falta. Vamos ver, tá batendo no topo ali. Oh, beleza, então é isso aí, pessoal. Cancelar as outras ordens, 950 hoje até 11h55. Não vou fazer mais entradas, agora só amanhã. Então, até amanhã a todos. Bons trades aí, bons ganhos. Deixa o like aí, tá? Abraços.